Painel dos títulos em 1913, 1949, 1958, 1957. Há muita década, galerinha. Há muita década dos anos, galerinha. Isso, 2012. São todos, bora, são todos. É aqui, ó. É São todos, bora. Tem esse pneu aqui, galerinha. Lá no Santos, veio. Vou filmar tudo, galerinha. No Santos. Você vai entrar, mãe? Boa. Eita. Tudo aqui, mãe. Não é um só, né, Matheus? Galerinha, eu entrei aqui, ó. Aqui é a catraca do Santos. Vou conhecer o Santos, galerinha. Olá também. Mano, o Santos está no salão através do Santos. Santos, Santos. O rei da maravilha do mundo. Vai pra cima dele, Santos. Vai com determinação. Tu que é? Olha o troféu do Santos. O Mano Sagrado. Respeito o Mano Sagrado, Marinha. Do Santos, Marinha. Aí sim, aí sim. Hã? Dá muito like, Santos. Aqui, ó, é Santos. Sim, mano. Tô gostando também do Santos, faz tempo que tem. E uma coisa aqui, ó, galerinha. Ó, Santos. Eu deixo muito like.